You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Lotag de volta, gurizada. Vamos para mais um vídeo. Primeiro do ano, primeiro jogo do Grêmio de 2023. Estreia de Luis Suárez. Aí estamos aqui, ó, próximo à arena do Grêmio. Daqui a pouquinho vamos entrar. Hoje a festa vai ser linda. Tem muita gente. Já tem uma galera aqui perto, aqui nos arredores. E daqui a pouquinho a gente vai estar entrando, a gente vai ver essa festa linda. Esperamos que o Grêmio faça um bom resultado aí dentro de campo. E é isso aí, gurizada. Já tem gente me falando aqui que o Super Grêmio tá demais. Mas vamos com calma, né? Vamos primeiramente assistir esse Super Grêmio para ver se realmente ele pode ser chamado de Super Grêmio. E aquela coisa, né, gurizada? Se o Super Grêmio realmente for ficar demais, estar demais, vamos ver se não sai uma paródia nova. Mas antes, gurizada, quero lembrar que a gente está fechado aqui com a PagBet, patrocinador aqui do canal. Peço que vocês que ainda não apostaram, não fizeram teu cadastro, mano, primeiro link no comentário fixado, vai lá, clica, te cadastra, deposita. Com real tu já consegue te depositar, já consegue apostar, consegue brincar, fazer dinheiro lá dentro da PagBet, que lá é muito simples, muito fácil. Lá tu, mano, tu acertou, eles já te pagam, o negócio é brabo. Então tu vai lá, te cadastra, deposita, jogou, apostou, ganhou, já era, consegue fazer Pix pra tua conta, beleza? Vamos, que já tem uma galera aqui, vou mostrar pra vocês aqui como é que está a fila, já aqui da rampa norte. Já tem uma galera aqui, ó. Finalmente estamos de volta. Dia de Grêmio, novamente.
dia calmo das nossas vidas. Agora é um ano de Grêmio, ladaia, pré-jogo. O estresse com a Maria. É Grêmio, né? É Grêmio, vai ter estresse, né? Até com o Messi e Cristiano Ronaldo já tem estresse. A Marçanática é foda. É foda. É dois jogos, uma chuteira laranja, cara. Nós já estamos em cima. Acabaram com o Soares. É dois jogos ruins e uma chuteira laranja, já estamos em cima. Era, já tira o olho. Mas hoje, qual a expectativa pro jogo hoje? Que jogo? O negócio é pré-jogo, eu sempre hoje, falei. O bagulho é pré-jogo, é zero do jogo. Que futebol, né? O resultado de menos, velho. Resultado de menos. Voltou o pré-jogo, cruzada. É isso. O homem da remontada está aqui. Oh, vamos, Notagui. Vamos, vamos. Mais um cara ano. O que deu título à série da remontada. Voltamos esse pra Série ano A. É diferente. E agora, na Série A, o que tu espera pra ver esse ano do Grêmio? Cara, esse ano é o seguinte. Ano passado, o lance era subir. A gente conseguiu o acesso. Foi sofrido. Eu te disse lá no início que ia subir o Grêmio. E foi a torcida que subiu mesmo. Esse ano estamos esperando um time um pouquinho mais competitivo para chegar numa Libertadores, na esperança de que o Soares faça o nome dele e vire ídolo. É isso aí. Fala aí, o que aconteceu hoje? Mano, a gente tá tirando o Noteg uma hora antes do estádio. Galera, o Noteg tá virando gente. Ou. Que é isso, hein, mano? Olha só, cara, que hora é agora? 6 horas, mano. 1h30 antes de começar o jogo, a gente tá entrando. A gente tá indo pra arena. Entrando não. A gente tá indo pra mano, arena. Sabe o que é mas isso? Mas a gente vai parar lá, a gente não sabe. Ô, Noteg, sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Efeito Soares. Efeito Soares, pode ser, né? É de quero, perto, não quero perder um minuto do homem. É isso aí. Vieram ver o Soares. Aí, gurizada, fala aí o nome de vocês, de onde vocês falam e o palpite pro jogo do Grêmio de hoje. Meu nome é Arthur de Cruz Alves. Eu sou o João Pedro de Cruz Alta. Da onde? Fala, de onde? Hã? De que cidade tu fala? Cruz Alta. Cruz Alta? Palpite pro jogo do Grêmio de hoje. 3-0. Gol de quem? 2 do Soares e 1 do Ferri. Então? 3-1. 3-1. Só Luiz vai fazer um golzinho aí. 2 do Soares e 1 do Cristaldo, eu acho. O Cristaldo não joga hoje? Não? Hoje não. Ferreirinho. Tá fora do jogo. Ferreirinho, então. Tamo junto, tamo gurizada. Valeu. Valeu. O gauchão vai ser nosso também? Esse vai, ano? Vai ser? Vai. Não vai dar pros morangos. É isso aí, tamo junto, gurizada. Valeu. Teu palpite pra hoje, mano? Meu, 3-1. 3-1, pezinho no chão. Gol de quem? Soares, né? Soares, Campaz vai meter um e Ferreira. Eu do São Luís. São Luís, nem sei quem é. Já falou? Eu não falei, mas posso falar. Pode falar então, pode falar. Cara, então acho que vai ter gol do Soares. Diego Souza vai querer fazer o dele no segundo tempo, claro que ele não vai deixar passar. O Campaz, pra abraço pro nosso Fabito, vai fazer uma homenagem ao Fabito. Farido. E pro Farido. Campaz, Ferreirinha, porque o Ferreirinha vai jogar muito esse ano. Meteu uma caixa de fora da área hoje. É, eu acho que Ferreirinha e o PP, velho. O PP vai fazer gol hoje, velho. Vai fazer gol. Pra lembrar o antigo PP. É, exatamente. O pessoal tá comparando ele com o Maicon. Tá muito, mano. É, velho. Vamos ver se essa bola toda hoje. Vamos ver. Pezinho no chão, claro. 6-1 e tá de bom o tamanho. Escalação do Grêmio no telão da
daqui a pouco vai ter o Soares. E como é que vai ser essa festa, hein, Felipe? Cara, a galera vai enlouquecer, não tem? Enlouquecer, é. Vai ser loucura, hein? Só parando para dar um recado aqui, inexplicavelmente, esta foi a única parte do vídeo que não capturou o áudio e ficou desse jeito. Eu peço até desculpas. Além de eu ter perdido o gol, eu perdi esse arquivo desse vídeo, que não tem áudio e ficou meio estranho a gravação. Mas tá aí. Vai conferir depois do jogo, mas me fala.
mentira, cara. Parece mentira que o Soares tá aqui fazendo gol, meu. Uma frieza, um negócio absurdo. Que loucura. Ó, perdeu o gol do Soares, piá. Acho que vem mais gol do homem hoje. Vem, pelo menos mais um. O cara é fera, meu. O Soares é Grêmio, cara. Vai dar quanto o jogo hoje? 5-1. 5-1. Meu irmão, tá bem empolgado aí, vai ser quanto o jogo hoje? 4-1. 4-1? Gol de quem? Então, 4. O Ferreirinha. Ferreirinha? Mais um gol. Mas meio parecido com o Soares, mano? Hã? Também meio parecido com o Soares. Já que eu sou parecido, mais um só. Mais um dele, 6-2. 6-2, não posso entender gol mais. 6-2. Vamos que vamos. Mano, é demais. O Soares é demais, mano. É diferente. O alemão tem 9 gols no ano, Soares. É o alemão, né? Por favor. Por favor. O que tá esperando aí do Carbacho? Agora, do Carbacho, aquele golzinho de fora da área, mas eu quero um gol de cabeça do Diego, mano. Ele merece comer um X-coração hoje. Vai lá, Diego Souza! Gustavinho, Carbacho e Diego Souza. Diego Souza. Vai acontecer. Só falta o Cristaldo e Caxias, mas tudo no seu tempo, né? Tudo no seu tempo. Vamos lá, hein? Diego Souza vai entrar, Gustavinho e Carbacho. Por mim teria um Grenal amanhã às 14. Deixa o Soares dormir bem. Ali, né? O Soares dorme bem, acorda. Ah, já era. Já era, vamos lá jogar o Grenal. Então, Grenalzinho amanhã. Olha lá, Luizito.
Salve, fenômeno. Meu, é o seguinte, eu vou avisar pra vocês. É o Super Grêmio. Folgaram, falaram, cadê o Super Grêmio? Agora é o Super Grêmio. É o seguinte, segura! Não vão segurar! Não ganhamos o gauchão com Elias, com Ricardinho, não vão ganhar agora.